Se isso aqui não tem simbolismo, eu não sei mais o que tem, meu caro Fabrício Natsky. Miami-Dade, do condado onde, claro, fica a famosa e icônica cidade de Miami, pela primeira vez em... Olha, eu vou ter que fazer essa pesquisa aí. Vamos ter que puxar Em muito esse... tempo. Muito tempo. Um republicano vence no condado de Miami. E isso mostra a guinada irreversível à direita do estado da Flórida como um todo, se Miami deu a vitória acachapante para Donald Trump, quase, na verdade, mais, na verdade, por 11 pontos percentuais. Isso aqui é massacre, não é nenhuma hipérbole nesse sentido, sinceramente, não é nenhum exagero. E a gente pode aqui recuar um pouco para a gente analisar outros condados. Se a gente for, Tampa também virou, meu Deus do céu. Tampa, Donald Trump assume a ponta, vence no condado de Hillsborough, confirmando ali o favoritismo no voto antecipado, ali cédulas enviadas dos votos ausentes, ou seja, pessoas que estão viajando, pessoas que estão em outro país, pessoas que já se organizaram de antemão para poder enviar sua cédula através do correio. Votos pelo correio também, o pessoal ali que não quer sair de casa tem essa comodidade. E isso também acontece em grande escala. E o número que os republicanos acumularam, Fabrício, na Flórida principalmente, foi assim uma coisa colossal. E essa tendência, a gente sempre disse, reforçando tendência, se confirmando. E se a gente for no subúrbio de Tampa, no condado de Pinellas também, condado de Pinellas que tem um efeito simbólico de prever o resto do estado como um todo, é um dos swing counties, né? Um dos condados que ora votam no partido, ora votam no outro partido. E nesse momento, Donald Trump, com uma margem até folgada para os padrões de Pinellas, certo? No subúrbio de Tampa, com uma vantagem de 8 pontos percentuais. É muita coisa. Se a gente puder recuar aqui, Fabrício, voltando à cidade de Jacksonville, no condado de Duval, isso aqui tem, talvez seja o local mais simbólico e com valor preditivo em relação à Geórgia. Lembrando, a Geórgia nunca vota à esquerda de Duval. Se Duval deu Donald Trump na frente, o resultado na Geórgia tende a ser daí para a direita. Ou seja, boa notícia para Donald Trump. Fabrício, posso te convocar para cá ou a gente tem novos Vamos convidados? nessa, vamos nessa. Vamos conversar então com o Cristiano Beraldo, que está de olho em tudo isso que a gente está trazendo aqui de apurações. Beraldo, resultado surpreendente. Surpreendente não, mas a vitória de Donald Trump já era esperada na Flórida. Agora, esse em Miami-Dade é um sinal claríssimo de que esse é um estado que endireitou de alguns anos para cá, né? Não, verdade. E tem um efeito muito grande da pandemia aí, Fabrício, porque, na verdade, Miami recebeu um fluxo enorme de americanos se mudando para a Flórida, sobretudo para a região de Miami, quando houve a pandemia e estados ao norte não só ficaram fechados com uma restrição muito rígida de circulação de pessoas, enquanto a Flórida como um todo teve uma conduta mais flexível por parte do governo, mas porque também as pessoas queriam, alguns estados ainda com bastante frio durante o início da pandemia, as pessoas queriam ter a oportunidade de, se ficarem fechadas, se tiverem restrição de se movimentar, ficassem num ambiente mais agradável. Pelo menos o André Marinho até trouxe aspectos dessa mudança da demografia da Flórida. E muitos desses americanos não voltaram para os seus estados, adotaram a Flórida como o seu estado de residência. Grandes empresas mudaram seus escritórios para a Flórida. Uma delas, inclusive, o fundo de investimento Citadel, saiu de Chicago alegando um problema muito grave de violência, ou seja, cansado de políticas lenientes com criminosos, e aí estabeleceu a sua sede na Flórida, levou mais de 20 mil funcionários para a Flórida, para a região de Miami especificamente, e isso tem um impacto muito profundo nesse perfil de eleitor. Hoje, a região do condado de Miami-Dade é um condado muito mais americano, norte-americano, do que latino-americano, como sempre foi, sempre teve essa tradição. Enfim, boa notícia para Donald Trump. Alguns canais, como Fox News, já vão fazendo aí uma extrapolação de algumas apurações, dando o Donald Trump já com 105 votos no colégio eleitoral contra 72 votos de Kamala Harris.
enfim, todos aí contando voto a voto, fazendo essas análises que vocês dois aí têm feito de forma brilhante. É isso aí que o André estava falando, Beraldo, de se mudarem para a Flórida, gente se mudando para a Flórida para buscar um clima melhor, não precisa nem ir longe, né? Aqui em São Paulo, muita gente sai daqui da capital para ir morar lá no litoral, por exemplo, ali Baixada Santista, Litoral Norte, principalmente quando chega na idade da aposentadoria. Vamos chamar de novo a professora Bárbara Mota, que vai conversar um pouquinho mais com a gente. Professora, esse resultado na Flórida, ele chama bastante a atenção, né? E é um estado que tem ali não só a questão muito dos imigrantes, mas também a questão, por exemplo, do furacão Milton, que passou no último mês agora. Você acredita que esse tipo de evento natural, evento climático, pode também trazer alguma diferença, influenciar de alguma forma no resultado das urnas? Olha, Fabrício, em relação à Flórida, eu não acho que ela seja tanto uma surpresa assim. A Flórida, ela é quase solid Republican, então ela é quase solidamente republicana. A expectativa era que a Flórida votasse massivamente republicano. Então, não me surpreende esse resultado prévio que a gente vem vendo na Flórida. Em relação ao furacão Milton, existia alguma expectativa, né? Expectativa não necessariamente que isso era desejado, mas existia alguma preocupação de que o furacão Milton pudesse fazer com que as pessoas tivessem dificuldade ou então tivesse impossibilitada de alguma forma de chegar aos seus locais de votação. Mas o que a gente percebeu recentemente nos últimos dias é que esse evento climático não necessariamente se traduziu em uma alteração do padrão de voto ou em uma alteração na vontade do eleitor norte-americano de votar. Isso se traduz, eu acho que isso a gente consegue perceber, principalmente pelo fato de que mais ou menos, mais de 40% da população norte-americana já votou previamente, antes do dia de hoje, por correio, enfim, então... Não acho que esse evento climático tenha colocado algum fator de estresse ou algum fator de alteração na eleição como um todo. Vou só aproveitar para retomar uma questão que você fez ao professor Furriella. Você perguntou se a gente tinha algum elemento de surpresa em relação às eleições. Eu acho que tem dois estados para a gente ficar bastante atento ao longo da madrugada e ao longo dos próximos dias, que são Nevada e Pensilvânia, não só por conta da questão dos delegados, né, no caso da Pensilvânia, mas pelo fato de que são dois estados que nas últimas duas eleições votaram democrata. Então, se esses dois estados virarem, digamos assim, e Nevada votar republicano, apesar da expectativa ser que vote republicano, e Pensilvânia votar republicano, eu acho que não sei se é totalmente uma surpresa, mas vai um pouco contra a expectativa se comparado com as últimas duas eleições. Tá certo. Muito obrigado, professora Bárbara Mota, participando aqui com a gente dessa cobertura na Jovem Pan. Vamos trazer agora uma atualização importante. A gente recebeu aqui uma projeção agora do Instituto Edison Research dizendo o seguinte: Donald Trump tem projetado 55,4% dos votos no estado da Geórgia contra 44% de Kamala Harris, isso com metade das urnas apuradas. A gente pode estar prestes a ver o primeiro swing state sendo definido em direção, em favorecimento a Donald Trump. O André Marinho está de olho no mapa da Geórgia para trazer para a gente os últimos números. André, a gente falava do condado de Fulton, onde Kamala Harris é mais forte do que Donald Trump, onde os democratas são mais fortes que os republicanos, mas que a vantagem deles não é tão grande quanto aquela que a gente viu em 2020, quando o Biden ganhou por lá, né? Precisamente, meu querido Fabrício Netsky, e vale a pena a gente também passar um marca-texto aqui para o pessoal entender. A Geórgia tem uma dinâmica de diferenças em linhas ali raciais, étnicas, certo? Condados majoritariamente negros, normalmente votam com os democratas, mas a gente pode ver essa tendência estar baixando um pouco, ao contrário de condados majoritariamente composto pelo povo branco dentro da Geórgia. Eu queria trazer aqui, nesse exato momento, e fazer uma comparação com as margens das eleições anteriores no nosso... No nosso ponto de referência principal, que é o condado de Fulton, onde fica Atlanta, toda a região metropolitana no entorno, com vários outros condados fronteiriços. No momento, Kamala Harris tem 71,5% dos votos contra 27,7% de Donald Trump. Para vocês terem uma noção,
No final, a contagem em 2020, Joe Biden venceu com 72,6% dos votos contra 26,2% de Donald Trump, enquanto a própria Hillary Clinton, então, nem se fala, já que ela perdeu e muito o estado da Geórgia, ela acabou vencendo, sim, o condado de Fulton por 69-27. O importante mesmo é 2020, quando Donald Trump perdeu, para a gente traçar esse paralelo. Se a gente seguir adiante aqui nos condados do entorno, a gente vê Cobb, Clayton, Gwinnett, Henry, eu estou em busca de DeKalb. Cadê DeKalb? A gente ainda está trazendo aqui. Um pouquinho aqui. Mais ao sul ali, André? Eu acho que é esse aqui, se não me engano. Não, Newton também. Henry, vamos achar. Rockdale, Clayton. Talvez o que esteja em branco ali. Spalding? Oh, meu Deus. Vai dar certo. Aqui a gente vai localizando. No momento, será que DeKalb está em vermelho? Não, aí seria demais. Aí é demais da conta. Vamos aqui agora. Sim, meu amigo. 75% dos votos em DeKalb. Donald Trump tem 25%, para vocês terem uma noção. Joe Biden venceu DeKalb em 2020 contra Donald Trump por 83%, comparados a 15% de Donald Trump. Claro que ainda a gente precisa ter a certeza de qual é a porcentagem de urnas apuradas. Eu vou até fazer uma convocação para o meu parceiro de primeiríssima hora aqui, nosso Fabrício United, para deixar o mapa projetado aí aberto numa outra aba, para você me dizer exatamente quais são as porcentagens em termos do estágio da apuração em cada um desses condados aqui, para a gente ter noção mais ou menos de quanto falta para liquidar a fatura nessa região metropolitana de Atlanta. Mas se vocês perceberem e traçarem esse comparativo no condado de DeKalb, por mais que Kamala Harris esteja vencendo de forma bem expressiva, 75-25, Biden venceu por 83-15. Se isso não é uma tendência apontando para baixo e para pior para Kamala Harris, eu não sei o que é, sinceramente. Então, as coisas estão apontando na direção certa de Donald Trump, as pesquisas ali no agregado também apontavam uma vantagem considerável, prevendo uma provável, diria até provável vitória de Donald Trump na Geórgia. A ver. Se a gente seguir aqui também analisando as margens nos condados fronteiriços ao condado de Fulton, vamos ver o condado de Gwinnett, por que não? Kamala Harris vencendo Donald Trump 60,3% para candidata democrata contra 38,7% de Donald Trump em o condado de Gwinnett. Vamos trazer aqui a comparativo de margem com 2020, por que não? Para a gente entender, Joe Biden venceu por 58-40. Aqui ela deu uma aumentada. Pode ser que ela compense com essa performance em Gwinnett comparado a DeKalb, por exemplo. Então, as coisas vão se equilibrando, os resultados vão se completando e aí a gente tem que ver a tendência na medida que ela for aparecendo. Fabrício Nantes. 53% das urnas apuradas já no estado da Geórgia, André, e isso indica, claro, uma vantagem considerável de Trump quando a gente fala aqui de 55-44%. No geral, no total do estado, que é o que importa, muito mais do que propriamente um condado ou outro. Mas eu queria que a gente pudesse... 55,5% para Donald Trump, como você bem colocou, 43,9%. E é isso, acho que... Metade das urnas apuradas. Sabe aquele sujeito que se prepara de antemão para uma prova? Então, acho que isso aqui é a demonstração clara. Os republicanos inverteram essa lógica, apostaram forte em ampliar essa cultura de voto antecipado, algo que era é muito distante ali do comportamento padrão dos eleitores republicanos país afora. Na Geórgia, houve essa mudança sensível nesse sentido e a gente já vê, talvez, Donald Trump e os republicanos colhendo aí os frutos desse movimento, Fabrício. Exatamente. Esse que era um estado que é mais... Do swing states, ele é mais tradicionalmente um estado republicano do que propriamente um estado democrata. André, queria que a gente desse uma olhadinha no estado da Pensilvânia. Porque Vamos lá, a gente já tem 11% das urnas apuradas, tá no começo, mas a Kamala Harris largou bem. 69,9% contra 29,2% de Donald Trump. Esse aqui, talvez... É o principal swing state da disputa, coroa. 19 votos no colégio eleitoral, por isso que a gente diz que é o principal, por conta desse peso que ele vai ter ali na apuração, no total de votos que cada candidato vai receber. E a Kamala Harris larga bem, mas ainda resultados... agora atualizou um pouquinho. Caiu 0,1%, 69,8% agora para Kamala Harris contra 29,3% de Donald Trump. 11% das urnas apuradas apenas, está no começo, mas aquilo que a gente tem visto, né? Pittsburgh dando vitória para a Kamala e Scranton também. Opa, temos novidades aqui. Mais 6 votos eleitorais ali somados à contagem de Donald Trump.
A gente já vai estar aqui ampliando o nosso mapa a nível nacional para entender exatamente qual foi o estado que Donald Trump acaba de confirmar a vitória também, ampliando ali o resultado dele na contagem geral. Mas, como você estava falando muito bem, Fabrício, a Pensilvânia é a grande incógnita, né? Houve poucas mudanças ali na forma da apuração ser feita e dos registros dos eleitores de 2020 para cá. É a tal joia da coroa. Provavelmente quem vencer a Pensilvânia vencerá a eleição como um todo. E tem alguns condados aqui que eu já vou estar destacando para a gente entender como eles também têm uma capacidade fantástica de prever o resultado final a nível estadual na Pensilvânia. Mas vale a pena a gente trazer aqui um destaque para vocês acharem que a Kamala está amassando o Donald Trump com essa margem tão expressiva. Ainda está muito cedo. E se vocês perceberem essa cratera aqui no centro do estado, essa região aqui é carinhosamente nomeada como Pennsylvania. É uma espécie de Kentucky da Pensilvânia. É a área mais conservadora, mais rural, que viu realmente um crescimento vertiginoso do voto republicano e pode ser que a gente veja o Donald Trump confirmando a vitória por aqui. Tem essa coisa do voto antecipado também. Eu volto contigo e já quero trazer aqui também mais ou menos as projeções de voto antecipado na Pensilvânia e comparar com 2020, que isso é muito revelador. Vamos ver qual estado que passou para Donald Trump confirmado agora. A gente está olhando aqui o estado do Arkansas. Aqui... Estado de Arkansas, onde o casal Bill e Hillary Clinton são nativos, né? Inclusive, nesse momento, a gente recebe... Certamente está invertido aqui. Está mostrando o condado de Little Rock, né? A cidade de Little Rock. Mas é que... a vitória de Donald Trump já garantida. Porque a tendência é tão clara a favor dele que, por mais que só tenha o condado de Little Rock, Pedrinha, se a gente for traduzir exatamente aqui para o nosso português, com certeza Donald Trump vai confirmar o favoritismo no estado que revelou Bill e Hillary Clinton ao mundo. Mas, pelo visto, os republicanos aí mantendo o favoritismo total e absoluto. Essa região aqui, que é o que a gente chama, né? Arkansas, Louisiana, Mississippi, Alabama, até parte da Geórgia, que é o chamado Bible Belt, quer dizer, é o cinturão da Bíblia. Uma região extremamente conservadora nos Estados Unidos, muito ligada ali à questão religiosa também, protestantismo, muito forte isso. E você destacou, né? O Bill Clinton é do Arkansas, então ele foi, historicamente, é o único democrata que foi bem nessa região aqui, quando ele concorreu a presidente lá em 92 e depois em 96. Isso é quase uma espécie de extinção, vamos ser sinceros aqui. Candidatos são os democratas sulistas, né? Os próprios democratas têm uma rica história aí no sul do país, mas acabaram, enfim, perdendo totalmente qualquer destaque e protagonismo nessa região. Os republicanos dominam com força há muito tempo. Aqui, acolá, um governador democrata acaba assumindo o comando de um desses estados. Louisiana é um exemplo que até recentemente estava sendo governado por um democrata, o governador Andy Beshear, de Kentucky, que é um pouquinho mais acima, mas não deixa de ser bem do sul profundo, né? O cinturão da Bíblia. Boi, bala e Bíblia americano é a região que a gente está falando aqui. O governador Andy Beshear, de Kentucky, foi cotado para ser vice de Kamala Harris. Kamala Harris, exatamente. Pois é. Então, pode ser uma espécie... quase em extinção, uma espécie ameaçada, por assim colocar, mas ainda existem e estão aí mostrando o valor deles. Eu estou com o dedo coçando aqui, Fabrício, para onde a gente vai agora? A gente tem que notar de que a Pensilvânia ainda está muito cedo, a gente precisa... Eu vou trazer a Pensilvânia novamente, se você me permite. Vou recuar aqui a projeção para a gente ter uma visão um pouquinho mais privilegiada da Pensilvânia. Se eu sair, clicar de novo, foi direto no condado, recuando um pouco. Agora sim, eu peço para você já ir checando. Dá uma olhadinha na Filadélfia. Opa, bela. Aqui é muito importante. Olha só a vantagem de Kamala Harris aqui no começo. Claro, muito cedo, a gente vê até pelo total de votos que recebeu Kamala Harris. Apenas 99.295, isso dá o equivalente a 87,2%. Contra 11,6% de Donald Trump. Aqui a gente está esperando coisa de mais de 500 mil votos, né? No total, a ser apurados ainda. É uma região muito populosa. Agora, eu queria trazer aqui um dado que, para mim, é definidor na apreciação da Pensilvânia, conforme ela foi se apresentando e se revelando aqui para os Estados Unidos, para o Brasil e para o mundo. Os democratas em 2020, meu caro Fabrício Neitz, que conseguiram ali criar uma espécie de vantagem, ou seja, um cinturão... uma espécie de gordura, por assim dizer, de mais ou menos 1 milhão e 100 mil votos no voto antecipado, no voto pelo correio, ali no auge da pandemia do Covid. Esse ano, a vantagem dos democratas na Pensilvânia foi de meros 400 mil votos,
Lembrando, os democratas, por natureza, por essência, votam de forma antecipada. Essa é a tendência histórica e os republicanos vão com uma força avassaladora no dia da eleição. O que seria necessário, portanto, para atingir mais ou menos essa margem que garantiu uma vitória no final da Pensilvânia? Joe Biden venceu por quantos votos? Acho que por 80 mil votos, a gente vai confirmar exatamente. Mas seria necessário que, nesses condados urbanos e nos subúrbios da Filadélfia, principalmente, as margens sejam avassaladoras e que superem algo em torno de 700 mil votos. Algo tem que ser realmente um negócio gritante. Se a gente fizer o comparativo, eu queria que você, se possível, acionasse aí a Filadélfia e visse qual é o estágio da apuração, qual é a porcentagem de urnas apuradas na Filadélfia nesse momento. Vamos trazer os números de condado já já, André. Lembrando, tendência e margem, Joe Biden derrotou Donald Trump em 2020 na Filadélfia, 81,4% para Joe Biden no Democrata, 17,9% para Donald Trump. Na Filadélfia. E no momento... A Kamala superando essa vantagem. Superando essa vantagem, fez o último comício lá rodeado por estrelas, Lady Gaga, Katy Perry, toda a fina flor de Hollywood ali, serrando fileira junto com ela. Pode ser que... Enfim, vamos ver como é que essa margem vai se desenrolar. O fato é que a Pensilvânia é um estado muito diverso e ainda tem muita água para passar debaixo dessa ponte aqui. Vamos chamar um entrevistado aqui para trazer um pouco mais de análise para a gente. Queria conversar com o professor Roberto Ebel, professor de Relações Internacionais da ESPM, doutor em Estudos Estratégicos pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Professor, um prazer falar com você nesta noite, uma noite muito aguardada. A gente falava aqui dos swing states, a Geórgia provavelmente indo para o lado de Donald Trump e a Pensilvânia no comecinho da apuração sendo mais favorável a Kamala Harris. O senhor acredita que, apesar da campanha democrata ter focado bastante na Geórgia, ter focado em todos os sete swing states, mas bastante na Geórgia, eles já consideravam no cálculo, seria possível que eles já considerassem no cálculo que a Geórgia voltaria ao controle republicano nessa disputa? Boa noite, Marinho. Boa noite, Fabrício. Todos que estão acompanhando aqui a Jovem Pan News. Sem sombra de dúvidas, Fabrício. Eu acho que os democratas, eles tiveram alguns acertos de cálculos políticos, estados que não, digamos assim, não valia a pena investir, né, numa campanha mais acirrada, como no caso da Pensilvânia. E na Geórgia, acho que um caso bem interessante, os democratas perceberam que, acho que o Marinho comentou anteriormente, né, essa gordura política, ela não existia mais. Né? A Geórgia, apesar de ser um estado muito importante, ser um swing state, nos últimos tempos, nas midterms, principalmente 2 anos atrás, teve uma virada republicana muito importante. Então, não me surpreenderia se nós tivermos, de fato, uma vitória republicana na Geórgia, né? Justamente por essa decisão estratégica de campanha. Talvez o grande acerto a confirmar dos democratas seja, de fato, a Pensilvânia. A gente viu no último final de semana, desde o último sábado, um trabalho... quase do voto a voto, a busca do voto individual, batendo na porta dos eleitores, ligando para os eleitores, mandando mensagens de texto, né, os showmícios, digamos assim, na Pensilvânia. Então, me parece, neste momento, que essa estratégia democrata está funcionando na Pensilvânia. Enquanto na Geórgia, evidentemente, me parece que a gente vai ter uma virada para os republicanos. Estava até acompanhando aqui, antes de entrar ao vivo, os dados mais recentes do New York Times, que tem lá um pêndulo, né, que aponta as perspectivas de vitória. Ele acabou de mudar, apontando uma possibilidade, ainda numa margem muito apertada, possibilidade de vitória de Donald Trump nas eleições presidenciais deste ano.